Boa noite, meu irmão. Boa noite, minha irmã. Nosso encontro nesta semana, de maneira excepcional, também às 10 da noite. Relembrando, em janeiro nós tivemos um encontro aqui na igreja. O tempo de consagração foram dias muito, muito especiais. E eu entendi que deveria relembrar com vocês algumas coisas que a gente falou. Para a gente aproveitar esse tempo, não um tempo que está sobrando, mas como um tempo de crescimento, como um tempo de aprendizagem, um tempo de mudança. E ontem pensamos um pouco sobre colocando a vida espiritual em ordem. Porém, ontem foi mais a ideia de uma pregação e eu não fiquei muito à vontade. Entendi que deveria dar uma outra direção. Hoje, pela manhã, postei um e-mail para que os irmãos pudessem enviar alguma coisa, ou mesmo no WhatsApp. E aí, por conta daquilo que eu recebi, eu entendi que deveria compartilhar algumas coisas muito, muito breves com vocês nessa noite. O nosso texto base, eu quero partir dessa ideia, Gênesis 2:18. O Senhor Deus disse: "Não é bom que o homem esteja sozinho. Farei alguém que o ajude e o complete." Gênesis 2:18. A nossa reflexão dessa noite tem esse tema: colocando a casa em ordem. A gente está vendo a família sofrer de todos os lados, em todas as direções. As pessoas se perguntando como constituir uma família, como educar um filho, uma filha, em uma época de tanta dificuldade como essa que nós estamos lidando agora. Alguns que olham para esse momento e se entregam ao desespero, à angústia, eu penso que não. É uma grande oportunidade que nós estamos tendo diante de Deus. Primeiro, colocar a nossa casa em ordem e, a partir daí, procurarmos ajudar quem nós pudermos, as famílias que nós pudermos, porque de fato a gente vive em comunidade. Nós que somos de Ecoporanga, que temos a alegria de morar aqui, conhecemos praticamente todo mundo, temos contato com muitas pessoas e nesse contato a gente pode, tendo sido transformados por Deus, sermos usados por Deus nessa transformação de outras pessoas. Então, colocando a casa em ordem. Eu quero então propor a você algumas questões. Quais são os valores que vão nortear esse nosso encontro aqui? O que é o casamento e o que é uma família? Eu gosto sempre de avaliar, de olhar casa ou relacionamento familiar nesses dois aspectos. Eu separo o que é o casamento do que é a família. Eu e Eliana somos o casal, nós temos um casamento. E por conta desse casamento nós constituímos uma família. Pode ser que algum dia o casamento deixe de existir. O Senhor venha buscar a mim ou a ela. O casamento vai deixar de existir. Ele acaba, a morte acaba, o casamento. Mas a família, ela permanece. E eu acredito que para que a família seja bem-sucedida, o casamento precisa ser bem-sucedido. E você vai entender daqui a pouco por que eu entendo assim e por que eu prefiro compartilhar assim. Entendo que é mais fácil a nossa caminhada. Então, tendo esses dois valores, o que é o casamento, marido e mulher, e o que é a família, são os filhos, os pais, irmãos, isso constitui a família. Ok? Então, vamos dar uma caminhada, e hoje eu serei breve. Ontem à noite eu me excedi um pouco e acabei indo além do horário que eu não quero, mas hoje vai ser um tempo mais curto. Então, quais são os desafios que a gente está enfrentando hoje, que eu recebo aqui na minha sala praticamente toda semana, ou sou procurado em redes sociais, quando tive consultório de psicanálise também, enfim, em todo o tempo, já há quase 25 anos como pastor, é comum e tenho lidado muito com isso. Então, os desafios atuais, o primeiro deles é a relação Bíblia e família. Por que que muitas famílias ou muitos casamentos estão enfrentando grandes problemas? Porque eles não definiram ou não entenderam que o casamento, a família, se não estiver plantado
naquilo que a Bíblia nos ensina, naquilo que é a palavra de Deus, nós teremos problemas. Há muitas famílias ou casais que abandonam os princípios da palavra, vivem a revelia dele e depois esperam que as coisas se acertem naturalmente, e não é assim que funciona. Sabe, porque aquilo que a Bíblia diz, se nós cremos que ela é palavra de Deus, e para nós ela é palavra de Deus, e quem criou a família, quem criou, detém a patente, o DNA, quem concebeu família foi Deus, e Ele é o único capaz de colocar a família em ordem. Agora, se nós não nos voltarmos para aquilo que a Bíblia ensina sobre casamento e o que ela ensina sobre família, os problemas sempre vão se avolumar e vão multiplicar cada vez mais. É mais do que urgente que a gente volte a praticar aquilo que a Bíblia ensina. Se a ciência nos trouxe grandes benefícios, por outro lado, as ciências humanas também têm feito muito mal. É um conflito grande, uma luta enorme que líderes e pastores enfrentam. Quando você vai aconselhar alguém, você abre a Bíblia, a pessoa coloca em xeque aquilo que a Bíblia diz por conta de um ensino da psicologia, da psicanálise, da terapia, da filosofia, da sociologia, enfim, para nós que cremos que a Bíblia é palavra de Deus. A palavra de Deus está acima de qualquer outro livro. Conhecimento divino está acima de qualquer outro conhecimento. Eu tenho certeza que algumas famílias, alguns casais que agora me assistem, estão enfrentando problemas porque estão relativizando aquilo que a Bíblia diz e estão tornando absoluto aquilo que o homem criou. É algo que nós temos que entender. A criatura jamais supera o Criador. Nós somos seres temporais. O que é temporal sequer se aproxima do que era eterno. O Senhor é eterno. Então esse conflito, esse desafio precisa, pelo menos em nós, se encerrar de uma vez por todas. A Bíblia é a palavra de Deus e ela é para agora. Estamos enfrentando outro desafio das referências e dos papéis. Quais são as referências familiares e conjugais que os mais jovens têm hoje? É cada vez mais raro um casal celebrar bodas de prata, bodas de ouro. Isso é cada vez mais raro. Bodas de diamante, então, é peça de museu. Eles estão olhando para artistas, para atores, para atletas, e eles não veem, na grande maioria, uma referência. Gente que acredita na família, gente que vai até o fim buscando ao Senhor, não vivendo uma eterna infelicidade, mas construindo todos os dias a família conforme a vontade do Senhor. Sabe, nos falta essa referência, e a igreja, eu e você, temos que nos levantar e dizer e proclamar, ainda que estejamos nadando contra a corrente, que família é projeto de Deus. E sendo projeto dele, ele sabe o que fazer com ela. Estamos lidando um grande problema ainda hoje, que é a questão dos papéis dentro de casa. Olha o que a Bíblia ensina, o papel do homem, o papel da mulher, o papel dos filhos. Cada um tem o seu espaço, cada um tem o seu lugar. E quem disse isso foi Deus. Quem colocou cada um no seu lugar e definiu o papel de cada um foi o próprio Deus. Eu acredito de todo o coração, espero que você entenda quando eu falo isso. A minha função com os meus filhos é ser pai deles. Temos vínculos e questões de amizade, mas o meu papel fundamental, primordial, é ser pai. O da Eliane é ser mãe, Daniel, Rafael e Isabela serem filhos. Nós não estamos em pé de igualdade quando se olha para o plano da família, não estamos. E eu espero que eles aprendam isso, eles vão constituir família. Minha filha mais nova tem 18 anos. Daqui a pouco os três vão constituir família, eu espero que eles entendam. O Daniel entender o papel dele como um futuro esposo, um futuro pai, e as minhas filhas como lugar da esposa e da mulher no ambiente familiar. Quando você altera a posição dentro de casa, quando mulher e homem não sabem o seu lugar e cedem ao ensino desse mundo, que não sabe o que fazer, você gera confusão na mente dos filhos. É só você perceber. A geração de agora, adolescentes e crianças, estão enfrentando conflitos que nós não enfrentamos.
Nós sabíamos quem era o pai, quem era a mãe, quem era a autoridade, quem era o cabeça do lar. A mãe entendia muito bem o seu papel de conciliadora, de ajudadora. E essa falta de papel, meu irmão, minha irmã, aproveite esses dias e relembre, à luz da Bíblia, o papel de cada um dentro de casa e comece a ensinar a trabalhar isso. Isso não vai mudar de um dia para o outro. Quando você está em um ambiente terapêutico com um paciente que desenvolveu algumas dificuldades ao longo de dias, meses ou anos, você acredita que o tempo da cura será proporcional ao tempo da enfermidade? Então, se uma família enfrenta problemas há meses, a não ser que haja intervenção divina ou milagre, essa construção de volta ao equilíbrio e aos princípios da palavra vão demandar de nós muito esforço e praticamente o mesmo tempo. O tempo de subida é igual ao tempo de descida. Isso é lei. Sabe, nós temos que também lidar com esse desafio, o lugar da igreja na família e no casamento. Quantos de nós agora sentindo uma falta absurda desse encontro familiar, dessa harmonia, dessa celebração como corpo de Cristo no mesmo espaço, dessa edificação mútua por meio dos dons espirituais, dessa convivência abençoadora que a gente tem, que também existe, acontece e é gerada por conta da manifestação dos frutos do Espírito Santo em nós, do ensino da palavra. Então a igreja precisa voltar a ocupar um local e um lugar de importância dentro da casa. Sabe, a gente precisa entender algumas coisas, alguns casais dizem assim, algumas famílias. Ah, eu separei um tempo para ficar mais próximo à minha família, por isso eu não fui na igreja durante esse mês. Meu irmão, em que lugar nós aprendemos que igreja não faz parte da harmonia familiar, da intimidade conjugal, da aproximação entre pais e filhos? No ambiente da igreja isso também acontece. Hebreus nos diz, não abandonando a congregação, não abandonando a igreja. Veja quanta falta a sua igreja está te fazendo agora. Obviamente que a igreja tem que fazer alguns ajustes e esse tempo está servindo para a gente repensar algumas coisas. Mas você sabe o quanto a igreja nos abençoa, o quanto a igreja serve como amparo, como apoio, como consolo. Quando a família passa por dificuldades, nós temos na igreja uma grande família, porque de fato é o que a igreja também é. Temos um desafio enorme acerca das famílias do amanhã, e eu tenho orado por isso, escrevendo algum material, para que a gente de fato faça estudos de para preparação para casamento, estudo para educação de filhos, educação financeira, sabe, educação para a vida conjugal, para a vida a dois. Tratarmos dessa herança familiar que a gente traz e leva para dentro de uma casa e às vezes não conseguimos lidar com as dificuldades. E é um papel da igreja preparar a nova geração para que ela seja muito mais realizada, que ela chegue mais longe do que nós temos chegado até agora. E esse desafio está diante dos nossos olhos, preparar nossos filhos e os filhos dos filhos para que sejam muito melhores, mais saudáveis e mais capazes. Porque informação eles têm muito, agora a formação quem vai oferecer somos nós. Esse desafio é para a igreja de hoje. Eu espero que a gente entenda isso como Igreja Batista em Ecoporanga e que a gente persiga esse alvo, que a gente o busque de maneira incansável. Quero considerar com você também algumas questões que julgo importantes e que eu quero que você preste muita atenção nisso que está aí. O que eu chamo de ações fundamentais dentro de um casamento, dentro de uma família? Estou falando do meu casamento e da minha família também. São 26 anos de casado. Então hoje, mais do que nunca, quando você olha para a sua família e você olha para as dificuldades, nós temos que considerar e admitir que nós temos que recomeçar algumas áreas. E recomeço exige arrependimento. Para que eu recomece a minha vida conjugal, para que eu recomece a minha vida familiar, eu preciso de um local de arrependimento em que eu me afasto, me separo de tudo e de todos e eu vou ficar junto de Deus para ouvir dele, porque quando Deus fala, quando o Espírito traz as impressões, quando você está orando no Espírito e ele começa a ministrar a você e você vai à palavra buscar confirmação, eu preciso que você entenda isso. Tudo aquilo que vier a você como impressão, como sentimento, em nome de Jesus, vá à palavra. Porque quando o Senhor nos fala por meio da palavra, não discute, a gente tem que humildemente reconhecer que Deus está certo. Então é uma ação fundamental
que a gente recomece. Recomeçar é começar de novo. Mas começar sobre uma outra base, porque se nós estamos vivendo grandes problemas, é porque nós erramos no processo. Então eu preciso recomeçar. E todo recomeço exige de mim e de você arrependimento. A segunda ação fundamental é o alvo. Qual é o alvo da minha família, da sua família, dos nossos casamentos? É a glória de Deus. Deus não criou a família para que eu e você fôssemos honrados, é para que ele fosse honrado. Quando Deus é honrado em uma família, quando Deus é honrado no casamento, as coisas mudam. Então nós temos que reaprender que o alvo da família é a glória de Deus. Não é a nossa glória. Não é o nosso nome. Não é o nome Guimarães ou Morozeski. Não. O nome é nome do Senhor. Por isso nossas casas são pequenas igrejas. E a glória do Senhor deve ser o alvo da minha família e da sua família. E a terceira ação fundamental, na mesma ideia da tela anterior, é transferirmos às novas gerações esse entendimento. Sempre buscar o tempo do recomeço. Todos os dias podemos recomeçar. Assim como as misericórdias do Senhor se renovam a cada dia, todas as manhãs, eu devo recomeçar. Eu devo entender que o alvo de uma família, de um casamento, é a glória de Deus. E se as novas gerações entenderem, aprenderem e empreenderem nessa visão e nessa compreensão, o número de divórcios que hoje, por exemplo, dentro da igreja evangélica é exatamente igual ao número de divórcios fora da igreja, isso vai cair. Quando começar a encontrar-se marido e mulher diante de Deus e quebrantar o coração, e quando eles entenderem que essa união é para a glória de Deus, não é para o prazer pessoal, para a satisfação pessoal, porque quando nós encontramos Deus e quando a família se encontra em Deus, a família se encontra. Há muitas famílias perdidas porque elas se perderam de Deus. E as novas gerações, nós precisamos transferir para elas, para os nossos filhos, para as crianças, adolescentes da igreja, para os jovens da igreja, para os que estão pensando em se casar, que todo dia é dia de recomeçar. Todo dia é dia de glorificar a Deus. E quando eles entenderem que eles foram abençoados e preparados, eles farão o mesmo. Isso também pode ser chamado de discipulado. Guarde isso. Recomeço por meio do arrependimento. O alvo da família e do casamento, glorificar a Deus. E transferirmos às novas gerações o que é uma família segundo a palavra de Deus. Eu quero então propor a você essas prioridades, alinhar as nossas prioridades. A primeira prioridade da família, você pode falar, a primeira prioridade, ou o primeiro passo, aliás, me perdoe, é Deus. Sim, mas eu gostaria que você usasse o Espírito Santo. É Ele que habita em nós. É o Espírito Santo que concede dons a cada um de nós. É o Espírito Santo que nos consola, que nos exorta, que nos convence de pecado, não apenas para a salvação, mas também para o recomeço. Eu preciso que você considere isso. É tempo do Espírito Santo se manifestar nos templos do Espírito que somos nós. Todo recomeço é ação de Deus que alcança o nosso coração e nos leva a uma atitude. Uma família só consegue glorificar a Deus, um casamento só glorifica a Deus se houver a pessoa e a manifestação, a direção do Espírito Santo dentro das casas e dentro de cada um de nós. E a nova geração só será formada se ela tiver um encontro com o Senhor e quem convence os nossos filhos, os nossos jovens da justiça, do pecado, do juízo, de que eles precisam de um tempo profundo e íntimo com Deus. É o Espírito Santo. E quem sabe hoje seja o dia de você orar e pedir ao Senhor que o Espírito Santo traga um enchimento, traga um renovo, traga a plenitude da glória de Deus para a nossa casa. A segunda ação, o segundo passo para alinhar as nossas prioridades: primeiro o Espírito Santo, depois a família. Não negligencie a sua família. Falo agora para alguns homens, algumas mulheres, que estão tão ocupados com o trabalho, tão preocupados com o trabalho, tão preocupados com o ganho, que estão perdendo as suas famílias.
que não estão se dando conta, não estão percebendo, que estão tão ocupados correndo que se esquece que família exige que a gente pare. Primeiro, o Espírito Santo. Segundo, a família. Em terceiro lugar, a igreja. Nós precisamos redescobrir o valor e a importância da igreja. Nós somos exortados na igreja. Um tempo como esse, a igreja nos abençoa, nos ensinando, nos chamando a atenção, nos levando de volta ao lugar em que Deus espera que a gente esteja, que é no local da obediência. E quem é que faz isso na igreja? A igreja somos nós, é o Espírito Santo. A igreja não pode ser vista como um fardo, como um peso a se carregar. A igreja é bálsamo, a igreja é refrigério, a igreja é o encontro dos santos, dos filhos de Deus. Nós precisamos de igreja. Se igreja não fosse algo importante, o Senhor não a teria criado. E a quarta prioridade, os nossos amigos. Nós estamos vendo agora e sentindo na pele quanta falta nos fazem os amigos. Amigo é aquele que você pode ser você mesmo. Amigo é aquele que você fala das suas dores, das suas lutas. Amigo é aquele que te ouve, às vezes te repreende. Amigo é aquele que te ajuda a sonhar, a realizar os seus sonhos. Amigo é aquele que consegue aceitar as nossas fragilidades. Amigo é aquele que entende os nossos defeitos e que nos ajuda a ser melhores. Sabe, se nós tivermos a direção do Espírito Santo, se nós alinharmos a nossa família, se entendermos a grande graça que Deus nos concede também por meio da igreja, e entendemos que os nossos amigos são instrumentos de Deus para nos abençoar, por isso temos que nos relacionar cada vez mais com outras pessoas. E eu creio que o Espírito Santo vai nos levar a uma família saudável, uma igreja saudável, e esse ciclo se fecha em que o Espírito Santo fala à família, fala à igreja, atinge os amigos, e esses amigos têm encontro com o Senhor por meio do Espírito Santo, as suas famílias são transformadas e eles vêm à igreja, e isso vai se transformando, isso vai tornando-se um ciclo. E a gente é abençoado todos os dias. Ah, querido, se nós entendêssemos isso, quanto a nossa casa pode ser melhor. Quanto a casa pode ser um local de transformação. E eu quero então propor a você uma conclusão. Quando as pessoas dizem que casamento é invenção do homem, que pode ser descartado, embora esteja na tela, eu quero ler para você Malaquias 2, o verso 15. Essa versão é a versão A Mensagem. Preste atenção. Foi o Eterno que fez o casamento, não você. Seu espírito permeia até os menores detalhes dessa união. E o que ele, Deus, espera do casamento? Ora, filhos de Deus, portanto, guarde o espírito do casamento dentro de você. Se nós cremos que foi Deus quem nos uniu, somente a morte vai cessar ou terminar o nosso casamento. Foi o Eterno, foi Deus quem fez, não fomos nós. E cada detalhe do nosso casamento interessa a Deus, cada detalhe da sua família interessa a Deus. Por isso se faz necessária e urgente a ação do Espírito Santo. E qual é a finalidade do casamento? Eu sempre amei essa expressão de Malaquias. O que Deus espera do casamento é que o casamento gere filhos para Deus. Os nossos filhos não nos pertencem, eles foram emprestados por Deus. Deus nos permite participar desse projeto chamado filho. E nós temos que criar filhos para Deus e não para nós mesmos, porque pode ser que os filhos pertençam aos pais, mas nunca pertençam de fato ao Deus, a Deus que é o Pai. Entenda isso, o nosso casamento existe para a glória de Deus. E os nossos filhos nos foram dados para que a gente os prepare para serem filhos de Deus. Então guarde esse espírito de casamento, esse espírito de compreensão, esse espírito de perdão, esse espírito de recomeço, esse espírito de caminhar a segunda milha, esse espírito de não desistir jamais, embora às vezes possa bater o desânimo, pensar se foi a escolha certa ou não, sabe? Todo mundo passa por isso.
Mas quando você entende que foi o Senhor quem te deu o casamento, o seu olhar é modificado, a sua esperança é renovada, a sua fé é alimentada. E eu oro para que nessa noite você se lembre que nós temos de Deus a grande oportunidade de colocar o nosso casamento, de colocarmos a nossa família em ordem. Eu quero orar com você. Podemos orar juntos? Você pode falar com Deus. Você está com a sua família. Quem sabe aí você vai segurar a mão da sua esposa, do seu marido, dos seus filhos, se você quiser, é claro, e orar pelo seu casamento e orar pela sua família. Vamos orar todos nós. Pai, muito obrigado por esse tempo. Obrigado por separarmos um tempo tão curto para nos lembrarmos que família é projeto do Senhor. Que o Senhor nos fez não para ficarmos sós, não somos um projeto fim, somos um projeto meio para glorificar o teu santo nome. Pai, seja tua bênção sobre cada casamento, sobre cada família que agora está participando nessa transmissão, dos que ainda terão contato. Meu Pai, seja tua bênção sobre os casais que estão enfrentando lutas, dificuldades, sobre as famílias que estão enfrentando grandes desafios nesse tempo. Meu Pai, uma vez mais colocamos diante do Senhor a vida do Vitor e a vida do Arthur. Pai, toma estas crianças em tuas mãos, os seus pais, o tempo de angústia que estão vivendo, e eu creio e tenho certeza que esse tempo vão aproximá-los mais do Senhor e uns dos outros também. Que haja paz na família, meu Pai, que tu possas cumprir a palavra em nós, que o Senhor há de converter o coração dos pais aos filhos e o coração dos filhos aos pais. Meu Deus, que tu repreendas todo intento maligno, toda ação desse mundo, toda a fraqueza da nossa carne, que tenta minar a nossa família. Seja, meu Pai, tua bênção, tua graça e teu favor sobre a família brasileira, sobre a família de Ecoporanga. Eu louvo ao Senhor por esse momento e oro ao Senhor em nome de Jesus. Querido, que o Senhor abençoe sua casa, que o Senhor abençoe a sua vida. Faça do Senhor a sua prioridade. Faça do seu cônjuge a sua prioridade. Filhos, honrem seus pais. Pais, não irritem seus filhos. Ocupe o seu papel, ocupe o seu lugar conforme a Bíblia ensina. Em existindo obediência. Você se lembra do texto de ontem? Salmo 85. A fidelidade brotará na terra. A fidelidade brotará no casamento. A fidelidade brotará na família. A fidelidade brotará na terra. A justiça descerá dos céus. O Senhor nos dará bênçãos e a nossa terra, a nossa família, nosso casamento terá a sua colheita. Que você possa colher frutos em abundância para glorificar a Deus por meio do seu casamento e da sua família. Que Deus te abençoe. Amanhã às 9 horas o nosso encontro, Provérbios, porções diárias de sabedoria, às 17h30, 5h30 da tarde, refletindo. Teremos o culto amanhã às 7h30 da noite e às 10 horas da noite amanhã o nosso encontro, nosso último encontro do dia. Quero fazer dois pedidos a você da igreja. Se você puder enviar mantimentos aqui para a igreja amanhã, de 9 da manhã às 2 da tarde, a secretaria e os portões estão abertos. Nós temos atendido famílias, o centro social está trabalhando, atendendo as pessoas. Então, se você puder enviar cesta básica, enviar alimentos aqui para a igreja, itens de higiene pessoal, de limpeza, de casa. E, em segundo lugar, o centro social também, junto com os jovens da igreja, estão ajudando famílias, orientando famílias acerca desse benefício que o governo está concedendo. Então faça contato, a arte está divulgada no Facebook da igreja, você pode olhar ali, tem telefones de contato. Nós queremos servir Ecoporanga, sermos instrumentos de bênção e de honra para o nosso Deus. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua família. Uma boa noite para você, beijo no coração e até amanhã, onde amanhã teremos quatro encontros. Deus te abençoe, beijo no coração, boa noite e um bom descanso para você.